mais cedo, a gente, agora há pouco a gente conversou, né? Agora há pouco a gente conversou com familiares lá na central de polícia. E mais cedo, nós conversamos com o delegado que atende o caso, Dr. Rodolfo Santa Cruz, tá? Ele vai trazer alguns detalhes, tá? Sobre o caso, investigação, por que é que o suspeito não tá preso. Deixa eu trazer ele aqui, vai. Ele se apresentou à delegada responsável pela circunscrição, né? O cartório 3, a delegada Flávia. E ele, naquele instante, a polícia ainda não tinha a autoria definida, ainda buscava indícios da autoria, já iniciava um processo de análise de imagem de um circuito. Imagens essas que são bem elucidativas, ela mostra toda a dinâmica do crime, como tudo aconteceu, e calha perfeitamente com a versão apresentada no seu interrogatório. E quando ele disse que estava dormindo, e sua esposa acordou porque os cachorros estavam latindo, e que poderia ser um assaltante. Ele vai para a varanda, né, da casa, e visualiza o segurança vestindo preto, sobre uma moto, usando capacete e utilizando um celular. Segundo ele teria verbalizado para o segurança, querendo saber o que ele estava fazendo ali. Talvez o segurança, admitindo a verdadeira versão que ele apresenta, talvez o segurança, por estar concentrado na mensagem que no instante trocava com o gerente da empresa, estava de capacete, né, motocicleta ligada, então talvez, admitindo a verdade do que ele fala, não tenha escutado. Ele precipitou-se, efetuou o primeiro disparo. O motociclista ouviu agora então um disparo e arrancou. Depois de ter arrancado já a certa distância, ele efetuou mais 4 disparos, um dos quais atinge o vigilante na região da nuca, o que ocasionou a morte. O procedimento policial, ele caminha agora para ser encerrado. Aguardam-se alguns laudos, né, de local de crime, o laudo tanatoscópico da vítima, do Kennedy, o laudo das imagens, que comprova para demonstrar que não houve corrupção nenhuma, que não houve edição de imagens, e após isso o inquérito será relatado, certamente ele sendo indiciado pelo crime de homicídio qualificado. Ele fica, o seu direito de posse fica suspenso, e ele também fica sob a obrigação de não poder se ausentar ou mudar de endereço sem informar a justiça. Caso contrário, pode ter a prisão decretada. O Brasil é assim, eu não entendo, né? Você mata uma pessoa é porque ele suspeitou daquela pessoa, daquele vídeo do circuito ali que tá passando na porta da casa. Quer dizer que se eu tivesse passando lá, eu poderia ser baleado e morto também, tá? E se infelizmente esse aqui é o Brasil, né? O delegado não pode prender porque tem brecha na lei. Agora vamos aguardar o que é que vai acontecer aí, tá? Nada me explica uma pessoa 4 horas da manhã atirar várias vezes. Foram 4 disparos de arma de fogo ali. Atirou a primeira vez, depois tom, porque tá se sentindo ameaçado. Quando a gente se sente ameaçado, primeiro a gente aguarda vindo de lá pra cá. É legítima defesa quando você se sente ameaçado de morte, pra preservar sua vida. Aí vem de lá, aí baleou daqui. Ligou pra polícia, chamou quem aí pra ajudar, pra cuidar. 11h55, deixa aí pro Portal T5. Ó, lá no Portal T5 você vai ver.